Aqui, pessoal, no tempo das romarias, é gente, muita gente aqui, vem gente de toda parte do país para visitar essa área aqui do Santo Sepulcro. Na outra vez fomos. Aqui é a Capela de Santa de Virgens. Licença. Cada um que vem deixa sua fitinha ali, cada um com a sua intenção. Capela de Santa de Virgem, né? Aí, ó, viajante aí, ó, botando aqui em cima. Capela de Nossa Senhora Santana. Santa Ana. Mãe de Ma mãe de mãe de mãe de Maria. É. Isso. Isso aqui escreve igualzinho a pai, viu? Pai escreve o nome dele desse jeito. Aqui tá mais verdinho do que pra lá, né? Perto da água, né? Do rio ali. É. Esses riachos, né? Essas partes verdes que tem aí, é o riacho que vem de lá do estacionamento, tá vendo? Aquelas águas. Aí é o açude do Maroto. É um monte de água que desce aí, vai tudo pra aí, por essas Papai pedras. trabalhava ali. Esses Mãe morou aí também, mas quando na época que era criança. Eu nasci aqui. Nasceu nessas bandas aí, sinto leite, E o pai dessa banda aqui também. É. Que é o sítio dos marotos que chama? É, aqui é o é o Maroto. Tem o Maroto, tem o sítio Leite. Aí vai, coisa mais pro lado do Crato aí. Tudo é município do Crato já, sabe? Sítio Ah, Leite. é? É, sítio Leite é município do Crato. Entendi. Pronto, já tá Vai dar gravando. banho. Já tá gravando. É só é ruim aí no começo. Passou do começo, pronto. Pode secar a barriga que dá certo. Não, passou o começo aí, já era. Pronto. Pra lá é bem estreito, é mais espaçoso. Eita, o óculos. Pega ali, mãe, o óculos aí. Calça o sapato, mãe. Calça o sapato de mãe, senão mais. Isso. Assim não, o pé é o contrário, Luiz, pra cá. É isso. Isso, assim. E o outro do mesmo jeito. Pronto, aí já é bem melhor, né? É. Só na entrada. É, só é ruim aqui no começo. É o comecinho aí, é complicado. É. Vai passar, Floresta. Aí não é fácil, não. É não, é não. Eu vou pra lá agora, viu? Tá. Não, eu sei que eu passo, né? Começo lá e a saída aí. A saída também não é muito boa, não. Para cuidar daí, viu, pá? É, aqui que é mais tchan. É mais punk. Dá certo ou quer que eu vou pegar em tua mão aí? Peraí. Aí.
Passou. Esse aí passou. Pronto.